Viejo, hoy que ayer fuiste meter viejo. É muito foda. É muito foda. Meu Deus, não é nada não. Ai, meu Deus. É muito foda. Para. Muito foda. Muito foda. Será que vai fazer a última? Não. Muito foda. Nunca mais. Ô mãe, dá minha carteira. Eu quero ir de novo. É $20 uma, só uma pessoa. Mama. Oh, hey, I can't open it.